Vocês estão com tempo? Álvaro Diniz, Rossen Minucci, são os Bulhas. Bom, finalmente vamos poder abrir o nosso próprio negócio. Contamos com a colaboração de todos vocês. Clécio, eu quero você na recepção. Jonas, eu quero você na lavanderia. Orivelto, eu quero você na administração. Creuza, eu quero você na cama. Você será responsável por toda a roupa de cama. Eu, quero dizer, quando eu digo eu, quero dizer nós dois, vamos estar bem longe, supervisionando tudo através do celular. Tudo ok pra vocês? Bacana, viu? Peso morto. Pois não. Em que posso ajudá-los? Seguinte, estou procurando uma parada aqui pro meu amigo João Carroça. Vambora, Branquinho. Não posso ficar aqui com o meu carrinho dando sopa lá fora. Calma, cara. O Agripino garantiu que ia ficar de olho na parada. Sei. Meu Deus, isso aqui tá tudo podre. Qualquer dia o João Carroça explode junto com as pipocas. Ô, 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 o que que tá pegando aí? Tá vendo alguém, Agripino? Calma, João. Não vem cliente toda hora, né? Quem dera. Não é isso não, moleque. Mas o que que é, então? É a máfia do milho. Como é que é? Fala baixo, porra! Não posso contar pra você, pelo menos agora, mas eu tenho boas razões pra ficar de olho no carrinho. Aquele pessoal, meu irmão, não perdoa. Não perdoa? O quê? Você vacila, eles tomam teu lugar e te forçam a comprar o material deles, a vender pra eles e dar branca e dar preta ainda por cima. Droga? Não, pipoca mesmo. E quem controla isso, João Carroça? Minhas senhoras e meus senhores, o concerto vai começar. Por favor, tomem seus lugares. Nunca penso na vida. A não ser que esteja gripado, doente ou coisa assim. Quanto ao problema social, prefiro não ler o jornal. Agora, Deus não existe. Agora, se Deus existe, o problema é dele. Não sei se da coisa já começou, né? Nossa, mãe. Vou trocar uma ideia aqui. Aqui é bom porque o Celso mora aqui do lado, é vizinho meu, né? Então estamos em casa, tanto ele quanto eu. Exatamente. Fica em casa. Fica tudo em casa. Paulo, eu queria falar dos teus filmes, e são muitos. Você estreou no Padre e a Moça? Estreiei no Padre e a Moça, do Joaquim Pedro de Andrade. Joaquim é um cara maravilhoso, diretor muito rigoroso, né? Ele fez o IDEC, o Instituto de Altos Estudos Cinematográficos de Paris. O Rui Guerra fez lá também, o Polanski, também da mesma escola. E o professor dele era o Roberto Bresson, um diretor rigorosíssimo também, né? Então, Joaquim, eu estreiei com o pé direito no cinema porque foi um cara extremamente competente e rigoroso, né? Então, do ponto de vista da interpretação, fazendo o ator funcionar muito bem no cinema, bastante como material de ação também, porque o ator no cinema é diferente do ator no teatro. Quer dizer, não... É muito menos representação, muito mais uma vivência, né? Mais interiorização, pouca exteriorização, né? Uhum. Eu aprendi com o Joaquim a não fazer nada, né? Então, nos filmes que eu faço, eu não faço absolutamente nada, não faço nada, né? Uhum. No sentido, assim, do de peito, do empenho, da interpretação, sabe? O ator, né? Uhum. Não tem nada disso. É muito, muito simples, muito substantivo. É mínimo, pequenininho mesmo, porque depois você vê que o cinema, a forma ampliada, né? A câmera, de repente, está com um close-up, certas expressões no close são obscenas, né? Uhum. Coisa regalada. Então é muito econômico tudo. Diz que no cinema, como faz plano a plano, pedaço a pedaço, você faz alguma coisa que seja interessante para a câmera naquele momento, mas não precisa ser do personagem exatamente. Pode trabalhar sobre substituição, por exemplo. Tinha uma cena em que o padre, perturbado mentalmente, assim, quer dizer, com um conflito íntimo muito grande, ele de noite está andando sem conseguir sossegar, encontra um farmacêutico que começa a escarnecer dele, ele fica parado. E recebendo todo o escárnio e a gozação do outro, sem dizer absolutamente nada, né? Então o Joaquim diz assim, faz o seguinte, não pensa no padre, nos conflitos que ele está vivendo, pensa o seguinte, para e fica tentando lembrar um poema que você não sabe bem de qual, mas tenta lembrar um poema. Então eu fiquei parado diante dele, tentando lembrar o resíduo do Carlos Drummond de Andrade. Depois eu vi a cena no cinema, era interessante, porque tem um cara que tá com alguma coisa interna, né? Não sabe direito o que é, mas exatamente correspondia ao conflito do personagem, né? Por substituição, né? Que maravilha. Eu trabalhava muito assim, trabalhava muito com material de ação. Aprendi a ser material de ação, o ator no cinema é um significante, né? Muitas vezes,
às vezes é transparente e o significado para o público é que dá. Pela história que está sendo contada, né, muitas vezes é mais importante você passar uma emoção de costas junto a uma janela no fundo da sala, aquele plano vazio, você pequenininho lá no fundo, muito mais emocionante a emoção do personagem do que um close-up sentindo dores terríveis, né? Uhum. Você trabalha com transparência, né? Deixa o cara colocar sentimentos na tua imagem. Não fecha as suas possibilidades. Porque você, às vezes, você fecha e sentimentos que poderiam ser atribuídos, você não deixa atribuir porque você fechou, ficou espantado, horrorizado, né? Fez caretas. Não adianta nada, não pode fazer. Nesse momento, assim, de grande sentimento, de emoção limite, você não pode fazer absolutamente nada, não faça nada, né? Deixa que o público atribua os sentimentos. Agora, tem que ter uma intensidade, uma certa interiorização, né? Isso chama transparência, mas é uma coisa que no olho aparece que tem gente morando dentro, né? Você sente a variação do sentimento no olho, pequenininho assim, né? Então, foi muito bom. A escola de cinema é maravilhosa começar assim. Pois é, começou logo com o Padre Amoroso, logo com esse filme. E depois do segundo filme era do Domingos Oliveira, que era uma comédia Todas as Mulheres do Mundo, absolutamente descontraída, né? Foi de cara, Carioca. Paulo. Foi de um pro outro, que maravilha. Mas ao mesmo tempo tinha, mas é engraçado, era completamente diferente, mas era muito parecido, porque tinha ao mesmo tempo a descontração, a naturalidade. A gente filmou na casa do Domingos, era uma coisa absolutamente caseira, né? Mas leve, descontraída. E a experiência do Padre Amoroso tinha me dado essa capacidade de descontração diante da câmera. Não tem interpretativo, sabe? Não interpretar. Você espontâneo, faz espontaneamente as coisas, né? Uhum. Todas as Mulheres do Mundo, inclusive, era um filme de média metragem, fazia parte de um conjunto de dois filmes. Foi crescendo tanto, as improvisações cresceram tanto, improvisações que a gente fazia, brincando e aumentando as cenas, que viram longa-metragem, né? Mas espontaneamente, o filme eu vejo até hoje, é muito lindo o filme. Muito, muito verdadeiro, assim, sincero, honesto, né? Exatamente. Muito, muito bom. Tem uma interpretação excelente, eu gosto muito de ver aquilo, que é simples, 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 não tem nada. Né? E o Edu Coração de Ouro foi logo na sequência de Todas as Mulheres ou foi? Foi. Não, teve no meio uma participação no Bebel Garota Propaganda, um filme paulista do Maurício Capovilla, uhum. Que eu fiz fazer um episódio também nesse filme. E depois foi Edu Coração de Ouro. Que é uma espécie de continuação do ponto de vista assim, do tipo de cinema, do Todas as Mulheres do Mundo. Né? Uhum. Era tudo, aliás, na Edu Coração de Ouro era outro personagem, que era no filme Todas as Mulheres do Mundo, Paulo encontra Edu, e Paulo conta a história para Edu, e depois Edu conta a história para Paulo. Uhum. Então o Edu seria outro ator, o Flávio Miliati ia fazer o Edu. Mas como funcionou tão bem o Todas as Mulheres do Mundo, eu como ator do alterado do Domingos, que eu sou alterado do Domingos. Né? Uhum. Eu estou aí com a moça, aí ela pediu uísque. Aí o garçom trouxe uísque estrangeiro. Aí tomei sem dinheiro, mas não tem problema não. Se quiser posso deixar meu título de eleitor. Aí bota aí um Frank Sinatra contando Carlos Rubim, que é pra dar clima, tá bom? Tá foda. Pois é, tem... Será que a gente muda de lugar, Paulo? Vou entrar lá pra dentro. Só pra gente não parar mais, né? E a gente não precisa voltar não, a gente segue daí, entendeu? Melhor, né? A gente acende aqui. Eu acho que aqui vai. Não é isso? Uma elipse, nós pulamos aqui pra dentro, eu tava muito barulhento lá fora, mas o assunto segue, é o mesmo. E a gente tá falando do Domingos. E esse encontro com o Domingos, né? De cara, vocês se deve ter havido uma grande identificação mútua, porque assim, amigos... até hoje vocês são parceiros incríveis. Muito, muito, muito. E fizeram coisas lindas. É, tem uma identificação básica, fundamental, assim, com o Domingos. Essa coisa que as pessoas que você vê e gosta, né? Uhum. É uma coisa de pele. Domingos, nós ficamos amigos quando eu vim fazer a Mandrágora aqui no Rio de Janeiro, em 1962, 63. Ficamos muito amigos já nessa época. Então, quando eu fiz um espetáculo chamado Carnaval para Principiantes, era na Porto Carnival, era no Grupo Opinião, Domingos, eu convidei o Domingos para fazer como ator. Uhum. Então, ele fez como apresentador, ele e o João Afon. Tinha Paulinho da Viola, tinha Elton Medeiros, a turma de Mauro Madrugada, o pessoal de samba, e Ellen de Lima. E Domingos entrou como ator e ficamos sempre muito ligados. Depois ele foi fazer o filme, botou o nome do personagem de Todas as Mulheres do Mundo, era Paulo José, botou meu nome no personagem. O Homem Nu. O Homem Nu foi uma comédia dramática do Roberto Santos, feito numa época já dos anos 60, já em plena ditadura, né? Então era engraçado, mas não era muito engraçado. Era o Homem Nu, era um personagem numa situação singular, assim, acossado, desesperado, né? Tentando achar uma roupa para vestir, não encontrando parte nenhuma, né? Então o filme não era uma comédia, mas tinha uma coisa sombria, amarga, assim, uhum. Bem característica dos anos 60, né? Uhum. Mas foi muito bom ter feito também. Roberto Santos foi um grande diretor de cinema, dos pioneiros do cinema, com o grande momento que ele fez em 1967, em São Paulo, né? Então foi muito bom esse trabalho com o Roberto. Tem uma história que você contou
Outro dia eu ouvi você contando essa história, achei incrível, sobre o Macunaíma, de que você estava trabalhando com o Joaquim, Pedro durante todo o processo de preparação e tal, e até então ele não tinha te chamado para fazer o personagem. Que era, ele estava chamando outros atores aqui, e você ali do lado, e só, ele demorou para se dar conta de que era você. E a história do nariz, do perfil, eu achei essa história sensacional. Macunaíma ficou muito preocupado, mas por outro motivo. Já não sabia mais quem era a máquina, quem era a gente na cidade. Eu tinha feito Padre e a Moça, então fiquei muito amigo do Joaquim. E depois, na preparação do Macunaíma, eu ficava na casa dele, vendo a preparação de produção, e ele escolhendo elenco. E a equipe toda se reunindo, fazendo produção, adiantando já o Carlos Alberto Prates, o Anísio Medeiros desenhando cenários, figurinos. E eu do lado ali, e o Macunaíma Branco não aparecia. Né? E eu corri louco para fazer aquele personagem, e ele... Nem não me convidou de jeito nenhum. Aí começou a procurar atores. Ele chamou um ator, tá, só queria trabalhar com um ator alguns dias, mas depois disse assim, não é exatamente, não acho que não é bem esse, não. E aí, aquela insatisfação com todos. Então foi passando de A a Z, todos os atores entre 25 e 40 anos de idade, ele passou como possibilidade de fazer Macunaíma e foi descartando. Até uns 15 dias depois, ele tinha passado por todo o teatro brasileiro, estava querendo pegar um ator argentino, qualquer coisa assim. Quando aí me olha assim... De repente, assim, você topa operar o nariz? Como é que é esse negócio de operar o nariz? Não, porque o teu nariz é complicado. O João Padre Moça foi dificuldade, porque ele de frente é muito chato, largo. De lado é fininho, de perfil. Então, fica uma face que muda muito. Então, não parece o mesmo personagem. Que louco. É difícil para cinema isso. Agora, se você operar o nariz, você faz o Macunaíma. Quer fazer? Eu disse, como fazer uma Macunaíma branca? Não, fazer uma Macunaíma branca. Mas agora tem que operar o nariz. Ah, eu não vou operar o nariz, não vou fazer, não. Aí saí tristíssimo, né? Aí voltei no dia seguinte lá e o Joaquim disse, como é? Topou? Não, eu não vou operar o nariz. Não, mas topa fazer uma Macunaíma? Não precisa operar o nariz, não. Porque eu descobri que até exatamente o Macunaíma é assim. Ele é preto de frente, é branco de perfil e mulato mais longo nos três quartos, né? Tem vários narizes. Então é perfeito. Pô, fica a minha alegria, cara. Que maravilha de estar. Mas isso depois de 2 meses de ansiedade do lado daquele cara, né? Pô, eu tô aqui do teu lado, rapaz, né? Logo para fazer o papel, mas não tinha jeito, não me dava a chance. E o trabalho, Paulo, como foi? Foi maravilhoso, porque o Joaquim Pedro, todo o rigor dele, no Macunaíma era uma experiência de... já ligado ao tropicalismo, né? Fuma! Quando deu a primeira baforada... Macunaíma virou um príncipe lindo. Que lindo que você ficou. É? Você nunca dirigiu um filme? Não, extrema nunca dirigi. Quer dizer, eu dirigi. Dirigiu TV, dirigiu teatro. Televisão, muito teatro, muito, né? E publicidade, fiz muitos comerciais. Uhum. Aliás, engraçado, quer dizer, quando eu comecei a fazer publicidade em televisão, era um pouco para me vingar do cinema, porque eu peguei os anos 60 do cinema, anos muito difíceis, muito duros. E acompanhei a tragédia dos diretores querendo colocar o filme no mercado e ninguém queria assistir, porque o exibidor não se interessava. Macunaíma, por exemplo, era um sufoco, Joaquim, a gente indo, fazendo sessões com o exibidor, com possível... distribuidor ou exibidor, né? Então, ficava na cabine da linha de assistir o filme, quando acabava o filme, acendia-se a luz, ficávamos olhando para aquelas duas, três figuras que tinham sido junto com a gente, ficava um silêncio, né? Não uhum. dizia nada. Até o jogador, e o que você acha, cara? É... Sim, acho que o povo não vai entender, né? Então, é um desespero, você está fazendo uma coisa, vira uma droga que você está fazendo, uma porcaria, né? Ninguém uhum. quer ver aquele troço que você está fazendo, né? Uhum. Esse sofrimento foi comum a todos os diretores. E aí, na sequência de filmes, tem Cassie Jones, Humor Amargo, O Rei da Noite. Quer falar algum desses? É, o Cassie Jones é muito curioso, esse filme. O Person. A direção do Person, né? Person, Luciano Person. Cassie Jones.
Persson é um diretor muito, muito sério, muito consequente, né? Formado na escola dele de Teatro Experimental de Cinema de Roma, lá da escola do Rossellini, né? Mas aí veio os anos 70, com dia 13 de dezembro de 1968, o ato institucional número 5, ele de alguma maneira, ele acaba o cinema de autor, acaba os grupos de teatro, né? A ditadura se instaura mesmo, embora o golpe militar tenha sido em 64, 31 de março, 1º de abril, a ditadura mesmo se instaura, assim, definitivamente em 68, final de 68. E o Persson, então, ficou sem o seu cinema, né? Quer dizer, para os projetos pessoais mais consequentes que ele tinha para fazer cinema. Mas tinha que continuar trabalhando, vivendo. Então, nos anos 70, o novo governo propõe, depois de acabar com o cinema de autor, um novo tipo de produto chamado, assim, produto industrial médio. Quer dizer, fomento da indústria cinematográfica brasileira. Em vez de ser um cinema autoral, ser um cinema industrial. Uhum. Médio, assim, não precisa ser muito bom nem muito ruim, mas mais ou menos popular e tal. Então, aproveitando o filão das comédias, coisa que a Todas as Mulheres do Mundo e do Coração tinham aberto esse filão, né? Uhum. Com outros filmes, com os Paqueras, do Reginaldo Farias, tá? Então, investiram nesse filão, que era um pouco comédia erótica, né? Dos anos 70. Aí o Persson tem que fazer cinema. Então, pegou umas homenagens ao Lima Barreto, Clara dos Anjos, o livro do Lima Barreto, o Cassi Jones, e fez uma comédia, assim, típica dos anos 70, comédia de com humor e um pouco de sacanagem, né? Uhum. Só que ele fez exacerbada, ele fez, potencializou esse troço, quer dizer, meio puto, é um filme que tem raiva, sabe? Ah, é assim que vocês querem, né? Sim. Então, tem uma cena que o Cassi Jones tá dentro de casa, a porta se abre, e em vez de entrar uma mulher nua, porque o negócio é importante, botar os peitos e umas bundinhas, né? Uhum. Então, em vez de entrar uma mulher, entram 30 mulheres assim, nuas, como... e saltam em cima do personagem, tá? Atrás dessas... Você fazia o Cassi Jones? Fazia o Cassi Jones. Atrás dessas 30 mulheres, vem a mãe dele, né, só de calcinha e sutiã, assim, mamãe! Né? Que loucura isso, tem uma situação que eu adorei ter feito, que o personagem, ele ficava broxa, né? Uhum. Ficava impotente. Então começava a ficar, começa a ter delírios, assim, medo de impotência. Um desses delírios, eu gravei no Maracanã, em decisão de campeonato carioca de futebol, acho que era Botafogo e Fluminense, se não me engano, acho que era isso. No intervalo entre o primeiro e o segundo tempo, fez uma cena, Maracanã superlotado, assim, mais de 100 mil pessoas no Maracanã. Fizemos uma cena em que, com jogadores simulando um jogo de futebol, tá? Eu fazia o juiz, olha lá, Armando Marques, o juiz da época, assim, né? Que pegava, tirava o cartão, dava o cartão vermelho, né? Impôs o Armando Marques, assim, rua, né? Uhum. E o Maracanã todo começou a gritar assim, bicha. Era uma consagração absoluta. Né? Eu fui consagrado no Maracanã, todo, 100 mil pessoas gritando bicha. Né? E está no filme também. Então era muito delirante esse filme do Persson. E aí o Rei da Noite era... O Rei da Noite, nesse do primeiro filme do Babenco. Black Tie, Homem do Pau-Brasil. Que filmografia incrível, né, Paulo? Mentiroso, aí Facas de Dois Gumes, você falou um pouco lá fora. A Grande Arte. E a Anaí das Menções é um filme muito bonito, né? É lindo. É um filme muito, muito bem realizado, com um grupo ótimo. Policarpo Quaresma? É... Não chove tão cedo. Então... Como é que foi para você viver... Bom, eu adorei porque depois de ter feito Macunaíma, né? Uhum. Eu tinha uma complementaridade no Policarpo Quaresma, que são personagens da literatura brasileira complementares. Uhum. Porque o Macunaíma é o herói sem nenhum caráter, né? O subtítulo é o herói sem nenhum caráter. E o Policarpo Quaresma é o herói todo caráter, né? Uhum. O cara inflexível, assim. E depois é quixotesco, assim, a brasilidade, acredita no Brasil, eu adoro isso, né? Ele adora no futuro, ele vê o Brasil como um grande futuro, um país do futuro, né? Uhum. Ele tem um olhar no horizonte elevado, assim, de herói quixotesco mesmo, né? Um personagem lindo, maravilhoso. Então é uma ideia do Policarpo Quaresma, que não é tão tolo assim. Ele quer dizer o seguinte, quando os portugueses vieram para cá, nós já estávamos aqui, nós, os brasileiros, né? Quer dizer, a história não pode ser uma história eurocêntrica, não pode ser contada do ponto de vista da Europa, né? Uhum. A história tem que ser contada do ponto de vista nosso, de quem está no Brasil. Então, houve um momento que nós estávamos aqui e os portugueses vieram de lá, né? Nós ficamos com a língua deles, inclusive a nossa língua hoje, o português, é a nossa também.
Mas nós já estávamos aqui quando eles vieram, né? Quer dizer, mudar essa ótica da história, né? Não é eurocêntrica, a história é brasilocêntrica, né? Da vista daqui para lá. Vamos vencer. Domar a natureza. Maravilha, Paulo. Muito obrigado. Foi só isso? Muito obrigado. É, foi simples. Macunaíma. Macunaíma! O que foi? Eu aposto que você estava dormindo. Dormindo nada, então. Eu estava, mas era negociando o Nhambu dos grandes. Vocês fizeram barulho e pronto. Nhambu escapuliu. Mentira! Princesa, você é testemunha. Todo mundo saiu para trabalhar e só que não fez nada foi sua companheira aí. Que além de ficar dormindo, ainda atrapalha os outros. É. É mentira dele, princesa. Eu cacei um viado. É dele. Aí eu fui andando por um caminho e vai topei rastro rum. Catingueiro não era, mas era viado mateiro. Me agachei e fui no rastro. Olhando, sabe? Aí eu, de repente, dei uma cabeçada e uma coisa mole. Engraçado, você sabe o que que era? Pois era a bunda do viado, imagina. Questionário Tarja Preta. Que trabalho você se arrepende de ter feito? Entrou a censura imediatamente, sabe? Em vez de entrar a imagem do trabalho com arrependimento, ficou um sinal roxo aqui. Que imagem de um filme vem à sua mente agora? Ai, que preguiça. É uma Macunaíma. Ai, que preguiça. Você dorme bem à noite? Durmo. Acordo todos os dias às 4h15 da manhã para fazer xixi, mas durmo, volto e durmo de novo. É estranhíssimo isso, é uma hora mágica, assim, 4 horas e 15 minutos. Eu acordo, vou no banheiro e volto para dormir. Para quem você prescreveria remédios de tarja preta? Para mim mesmo. Obrigado, Paulo. Só isso? Obrigado, viu, Paulo? Imagina, tô aqui, se quiser continuar, nós continuamos. Foi ótimo. Quando você falamos, quiser. Eu tava a fim de falar desses filmes todos que a gente falou mesmo. Obrigadão. Fui pra dentro porque... Melhor, porque eu fiquei mais tranquilo aqui também. Pergunte ao mestre. Mestre, você já teve a oportunidade de chutar um canário? Ah, sim, na adolescência, muito. Hoje eu prefiro salpicão, sem sal. Sequência foda. Sabia que um dia você ia aparecer. Eu devia esperar. Você demorou tanto. Eu já perdi tanto. Eu não podia mais esperar. Você topou a parada. Qual é o preço? Essa casa. Estou presa aqui. O chofer é meu guarda-costa. Meu vigia. Meu carrasco. Espião. Meu amante. Perdoa, meu amor. Eu não aguentava mais. Eu preciso de alguém sempre, toda hora, o dia inteiro. Tem que ter alguém do meu lado, assim. Onde é que ele está? Ele viajando sempre. Só vi a cara dele de noite, no escuro. As cartas, os telegramas e a ordem. Você me espera aqui. Se você me trair, o chofer te mata. E eu sou amante do meu chofer. Quando é que ele volta? Onde é que ele está agora? Ele pode voltar a qualquer hora. Está em toda parte, em lugar nenhum. Eu e o chofer estamos condenados à morte. Eu condenei o chofer à morte. E se não der certo? Pode deixar que eu chego lá. Um pouco atrasado. Mas eu chego. Eu só faria isso, Flor. Por amor. Eu deixei tudo pra trás. Mas eu hei de vencer na vida. Ofuscando a grandeza das pequenas vitórias. Carolina Chalita, Rodrigo Pena, Leonardo Medeiros, Caio Junqueira, Roberta Monteiro, estrelando Oberdan Júnior. Você não pode.
pode deixar de perder. Flor no Loto. Todo dia a mesma coisa. O que você tá fazendo? Nada. Que você tá falando? Isso? É o cocô. O que, que é cocô? Comente com partilha curta. Quer fazer comigo? Tá bom. Cocô. E a gente fica repetindo isso pra sempre.